Você já conhece a nova Nicolândia? Nicolândia, localizado no parque da cidade, é um centro de diversões que recebe de quinta a domingo cerca de 5 mil pessoas que se divertem nas 28 atrações do parque. Uma delas é a roda gigante Firewell, instalada em março de 2014. De origem italiana, o brinquedo tem 40 metros de altura e à noite mostra sua imponência, com luzes de neon muito colorida, bem bacana e que você ainda tem visão de todo o parque da cidade. Quem utiliza o parque da cidade à noite consegue vê-la de qualquer lugar. Mas nem sempre foi assim. Para chegar a esse patamar, foi preciso muito esforço de uma família. A história do Nicolândia funde-se com a história da própria cidade de Brasília e de seu criador, Antônio Hilário de Souza. É porque o seu Antônio era muito engraçado. Tô brincando, eu não podia perder essa piada. Mas esse Antônio Hilário de Souza, conhecido como Seu Nico, chegou a Brasília em 1968. Ele trabalhava no Cassino da Urca, aqui no Rio de Janeiro, mas depois do fechamento do local, ele foi gerenciar uma rede de parques de diversões. Quando saiu, o acerto trabalhista era uma roda gigante. Aí o empresário começou uma atividade com parque itinerante. Passou por Minas Gerais, Goiás e chegou então à capital. O Nicolândia é um parque familiar. Começou na Rua da Igrejinha. No decorrer dos anos, a cidade foi crescendo, Brasília foi criando forma e aí o parque foi para o local que hoje é conhecido como Venâncio 2000. Era um parque pequeno, era uma visão do seu Nico, mas ele queria estar crescendo junto com a cidade. E depois ele foi para o lado da Torre da TV e se instalou definitivamente no parque da cidade. O Nicolândia faz parte da história de Brasília. Parabéns, Brasília! Confira as atrações: Crazy Dance, Ranger, Tapete Volante, Colossus Loop, Roller Coaster. De quinta a domingo no mais moderno parque do Centro-Oeste, Nicolândia Center Park, Parque da Cidade. Até o falecimento do seu Nico, em setembro de 2001, o parque era administrado pelo fundador e por sua esposa, Dona Maria Gomes. O Marcelo Márcio e seu irmão, Marco Antônio, eles ficavam nos bastidores, só observando. O momento era de dificuldade, porque não havia estabilidade de o parque permanecer no local que até hoje está. De 2000 a 2004, eles não tinham garantia do espaço. Eles não tinham como saber se a qualquer momento poderiam pedir o terreno ou se eles poderiam ficar lá permanentemente. Eu acho que eu já vi essa história em outros dois parques, hein? Uma, por exemplo, está acontecendo agora, nesse exato momento, lá em Pernambuco, com o Mirabilândia. E uma outra história parecida foi o Play Center de São Paulo, onde a prefeitura pediu o terreno, pediu o espaço. Mas, voltando para o Nicolândia, Nicolândia era um parque que já vinha de muito tempo e eles tinham certeza de que o poder público estaria olhando de forma diferenciada para essa empresa. Assim apostava Marcelo. E essa foi uma das maiores dificuldades da família, a regularização do espaço. Não por culpa da família, mas para variar pela inoperância do poder público. Hoje o parque se encontra regularizado, tem o apoio do governo do Distrito Federal e que vem com bons olhos em Nicolândia. É uma parceria de gerar mais empregos e surpreender cada vez mais a sociedade. E é claro, é um atrativo a mais dentro do parque da cidade.
A morte do seu Nico foi um momento de reflexão para toda a família. E a família quis manter a tradição do seu Nico. Inclusive, os filhos que cresceram dentro do parque, cresceram vendo famílias que levavam seus filhos para o parque e depois os filhos que levavam seus filhos. Foram 30 anos vivenciando o parque ali e, é claro, observando toda a atividade. A reflexão resultou em determinação, pois eles tiveram que tocar esse império adiante. O Nicolândia, que por muitos anos foi um parquinho, e literalmente um parquinho, por ser pequeno e ter poucas atrações e atrações mais simples, ele se reinventou. Para crescer, eles investiram em novas atrações, fizeram viagens a feiras de entretenimento, conheceram parques novos, pois o seu Nico, ele era muito seguro na hora de investir, ele não gostava de fazer dívidas, não arriscava, mas os seus filhos agiram diferente. Eles resolveram arriscar e acreditar que o crescimento só vem com riscos e só vem com novos investimentos. E foi o que fizeram. Compraram um equipamento de um fabricante do sul do país e esse brinquedo foi o começo de tudo. Eles se dedicaram e levaram o Nicolândia para frente. Uma curiosidade à parte do Nicolândia é que o Nicolândia chegou a negociar a Mega Drop do Play Center, a torre de 40 metros que despenca e sobe e quica e desce. Mas isso não foi possível. A Mega Drop nunca foi para o Nicolândia e eles substituíram essa atração pela Drop Zone, uma torre bem pequenininha, mas que ficou no Nicolândia por bastante tempo. O Nicolândia nunca foi palco de grandes acidentes, mas aconteceram alguns e pequenos acidentes no parque. O valor da roda gigante do Nicolândia custa 3,5 milhões de reais. Uma das atrações que a galera mais curte no Nicolândia atualmente é o disco. E é claro que agora você confere o que tem de melhor no Nicolândia e daqui a pouquinho eu volto. Priorizamos pelo seu conforto e segurança dentro das nossas atrações. Contamos também com gerador de 750 kVA. Se na nossa cidade faltar energia, a Nova Nicolândia não deixará de levar até você magia, alegria e muita diversão. A inspeção nos nossos equipamentos são feitas diariamente por nossos colaboradores, juntamente com supervisores e equipe de manutenção treinada e qualificada para fazer o checklist de todas as atrações na abertura do nosso. E por falar em momentos incríveis, a Nova Nicolândia trouxe novas atrações para Brasília. Agora, o Mixer e o Disco fazem companhia para os brinquedos radicais do parque, enquanto o Zip Zap é a alegria das criançadas. Contamos também com o Trem Fantasma Spooky, que tem uma estrutura única na América Latina. E assim, pensando em nossos maiores tesouros, vocês, que estamos prontos a trabalhar para transformar a Nova Nicolândia no lugar mais incrível de Brasília. E é isso aí, galera. Eu espero muito que você tenha curtido essa história. Espero muito que o Nicolândia cresça. Vamos pegar mais um pedacinho aí, ó. Eu vi que aí nesse mapa aí tem mais um pedaço lá para trás. Dá para vocês pegarem, dá para vocês fazerem Noite do Terror, dá para fazer muita coisa. Basta o governo de Brasília continuar incentivando e chegando junto, porque espaço para isso tem, e tem muito espaço não sendo utilizado aí ao redor de vocês. Aquele abraço especial para a galera de Brasília. Eu sou Pedro Mansur, peço para que você compartilhe esse vídeo, e é nessa que eu vou. E até o nosso próximo encontro aqui no Mundo Surreal. Férias sem diversão não dá. Então fale pra todo mundo que as férias ficam radicais e inesquecíveis na Nova Nicolândia. Nestas férias, funcionamos de terça a domingo. Aproveite cada momento das suas férias. Venha para a Nova Nicolândia e viva momentos inesquecíveis. Nova Nicolândia, férias nas alturas. Parque da Cidade.